Você sabe que domingo é final da Copa do Mundo. Já belíssimo. Ninguém está muito preocupado com a Copa do Mundo, porque a gente já saiu, já estamos fora. Casagrande e Gilberto Barros, neste momento agora, darão os seus pitacos. Por favor, Valtinho. Caramba, meu, onde é que eu tô? É a Copa do Mundo, tinha esquecido. Eu acho que vai na França. O Zidane tá em grande fase e o Petit Gâteau é uma delícia, né? Mas a Argentina com Messi, Maradona e o Batistuta no ataque também oferece perigo, né? Mas o pior de tudo é o Thiago Leifert, que não falava comigo. Eu falava, oi, Thiago, bom dia. E ele respondia, bom dia, Casão. Sendo que o meu nome é Walter. Mas tudo bem, eu perdoo o Thiago. Mas tudo bem, pra mim o Neymar acaba a carreira e o Marcos Mion ele ainda volta pra Record pra apresentar a Fazenda. Eu acho que vai ser isso. Vai lá, Gilberto Gil, um grande abraço. O senhor tá sendo atacado e eu sou seu fã. Agora é com você. Não me diga não, Casão. Eu não digo. Casagrande, sempre sim. Que em 1986 estava preso. É verdade. Numa pior. Injusto. Máquina! Não me diga não, Reginaldo. Não me diga não. Sextou! Solta aí! Das pistas, vai Superman, dançando, todo mundo aí no trânsito com a mão pro alto, solta o corpo, Saminho, amanhã é festa da firma e eu vou meter o louco, Brasil, ano que vem não vai faltar teste de DNA, domingo é dia de torcer pras leonas argentinas, o Messi vai engolir o Mbappé igual eu engulo um risole, vamos Argentina, alegria Brasil, sextou, cacete! É Cassinão, o som das pistas! As 7 melhores. Gilberto Barros. Sabadão. Vai, Emílio! Você gosta, né? Eu adoro. Eu amo Gilberto Barros. Você gosta. Leão. Na sua televisão. Ele gosta de fazer essa imitação. Água. Máquina. Máquina. É um clássico. É maravilhoso. Muito Agenda bem. com o Gilberto. Agora temos a agenda de shows. O melhor stand-up comedy do Brasil. O nosso bolovo gigantesco. Nosso querido Rogério Morgado. Olha o dia que eu fui no Play Center. O cara tá completamente entregue. Olha lá, é lógico. Morgadão depois. Olha lá, o gordão. Chama samba esse brinquedo. Samba. É o samba do Play Center. Cada vídeo incrível, velho. Isso aí. Cara, o negócio é o seguinte. Dia 21, Praia Hall. E aí, firmeza total, tamo junto. É nós mesmo, salve rapaz, salve rapaziada. Dia 21, Praia Hall, Butantã, tamo chegando, do Guto Andrade, Igor Guimarães, aquele maluquinho que faz. Que alegria! É isso aí, compra lá, simpla.com.br, firmeza? E ó, dia 22, Mogi Mirim. Alô, galera! A partir de agora, 12:04, galera. Olha aí, você, pentelho, sentado na frente da sua televisão, tá no trânsito ou tá em casa vendo pela internet. Junte 3 caixas de colinos, vá ao simpla.com.br e compre o seu ingresso para dia 22, Mogi Mirim. Grande Rogério Morgado, galera, olha aí. Pra contratar, você sabe, contato. Recolhe logo. Vai estourar. Você contrata esse mal acabado, esse gordo. Manda o seu e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. Isso aí é um mal acabado. É coisa louco. E para seguir a gente no Instagram, @Rogério Morgado. Vamos chegar a 500 mil. 500 mil. Corre lá, @Rogério Morgado. Segue a gente, meu. Por favor.